E na noite de ontem, um jovem de 18 anos foi vítima de uma tentativa de homicídio. Equipe do Ronda Policial aqui no Hospital Regional Tarcísio Maia, nesta noite de terça-feira. Uma noite muito movimentada, polícia militar, guarda civil, muitas ambulâncias aqui no HRTM. E a ocorrência de maior atenção é exatamente um jovem de 18 anos, Caio Eduardo, que chegou agora há pouco aqui no hospital, conduzido pela ambulância do SAMU. Ele foi atingido por disparos de arma de fogo ali na região do bairro Barrocas. Foi socorrido inicialmente por populares para a UPA do Santo Antônio e depois aqui para o Hospital Tarcísio Maia, sendo transferido aí pelo SAMU. Nós vamos conversar agora com o GCM Isaac, que faz parte do PAAM, que é o Pilotão de Ações Ambientais da Guarda Civil, a equipe que escoltou o SAMU até aqui no Hospital Regional Tarcísio Maia. Ele fala a respeito dessa ocorrência. A gente tem pouca informação sobre a ocorrência, porque foi solicitada na UPA para dar um apoio ao SAMU. A ocorrência foi nas Barrocas. Chegou dois caras numa van preta e acionaram vários disparos contra esse indivíduo. Um rapaz novo, acho que aparenta uns 20, 22 anos no máximo. Para dar segurança não só a ele, como também a equipe do SAMU, vocês fizeram a escolta? Positivo. A gente foi acionado por eles pediram para acompanhar até o Tarcísio Maia, a gente veio no apoio. Caio Eduardo, atingido por dois tiros, já foi entregue aqui à equipe médica de plantão do Hospital Regional Tarcísio Maia, a equipe da Bravo do SAMU, que é uma ambulância de suporte básico, que fez a transferência, a condução da vítima aqui para o hospital, e o técnico de enfermagem, o Hélito, conversa com a nossa equipe a respeito das informações que foram repassadas para o SAMU em relação aí ao Caio Eduardo.